And say, ele está dizendo that some of the pastors, que alguns dos pastores, because of fear of persecution, por causa do medo da perseguição, they have united gay marriages in the church. Eles foram e casaram casamentos homossexuais na igreja. Fear of persecution. Por causa do medo da perseguição. Because of the fear of persecution, some of the pastors in Mozambique have stopped rebuking sin. Por causa do medo da perseguição, alguns dos pastores de Moçambique deixaram de repreender o pecado na igreja. A maioria dos pastores já não repreende pecado na igreja. They fear persecution. Têm medo de perseguição.